isso aqui, como eu não consegui aproveitar. Pode deixar. A gente ama você. Cuida de você. A Catrina ama a família Show. Ela ama estar aqui, ela ama viver isso aqui. Ela não tava bem de saúde já, tadinha. Imagina a merda que é. Teve um tempo ali pra gente, tipo, aquele tempo de luto. Às vezes eu fico perguntando, será que se o Guilherme e a Cristal tivessem ido embora, as coisas não seriam diferentes? E quem era pra ter ido embora era eles, não era ela, tá ligado? Já era pra eles terem ido embora há muito tempo, eles estão aí. Vai ficar tudo bem e aqui a gente vai continuar mantendo o seu legado. Climinha de merda, né? Uhum. Mas eu acho que ficar em casa seria pior. O que vocês acham? Amém. Porra, peguei, Brasil, topa. É sério? Vamos tomar uma cerveja. Finalmente um rolezinho light, tomar um drinkzinho. Clima de funeral, não! Boa, time! Vai de hoje! Vai de hoje! Vamos tomar um drinkzinho pra ficar em casa nesse clima de cemitério, vai ser foda. Partiu! Vamos tomar um gelacrânio e espantar essa tristeza. Tá música. Nossa, eu falei pra vocês. A voz tá cheia, tem uma galera bonitinha. Vai lá, Vitória, você que é a dona do rolê. Tá um climazinho bem barzinho mesmo, a galera sentada, cada um tomando seu drink ali. Gatinha? Não, amiga, é muito recente, né? Eu tô meio mal pros bagulhos, tá ligado? Por mais que eu acho que ela tenha errado em várias paradas, ela não deixa de ser minha amiga, tá ligado? E, obviamente, eu queria que ela estivesse aqui com a gente, tá ligado? Vamos embrasar até o final. Você só vai sair daqui quando você beber 6. E nada que uns bons drinks mudem nosso estado de espírito. Vai ficando mais leve, a bebida tá gostosa, tamo comendo um negocinho. Você é a mais pica de todas, engraçada. Não. É a pessoa que eu mais rio. Tá, mas eu como completo, aceito. Juro. Aceito. Não, o combo é aceitável. Aceitável. Tá 8,5. Cara, a Cristal tava muito louco, a língua solta, filho. Ô, mano, aqui, você tá agarrando? Aqui. O quê? Meu macho? Tá bem maluca? Encheu a boca! A Cristal já me olhou meio estranho e já me lançou o não encosta no meu macho. Meu o quê? Meu macho, caralho! Amiga, se respeita, né?